passou raspando a trave. Quase, quase o primeiro gol do Grêmio Esportivo Universal, Renan. Falta cobrada do lado esquerdo na área. O jogador, o zagueiro Beto, ganhou da zaga por cima. A bola passou rente ao poste. 0-0 o jogo. Cabelo Estúdio Show, cortes modernos e atualizados. Agora que lambança! É inédito, né? O goleiro batendo tiro de meta e batendo para 0-0 o jogo. Agora que lambança! É inédito, né? O goleiro batendo tiro de meta e batendo dando escanteio, né? Pegou essa imagem aí, Felipe? Que lambança fez o goleirão Brian, hein? Que problema tão geral com os goleiros, né? Mas o Brian tá fazendo. Olha em cima! Caraca, moleque! Boa, Segale! Valeu, João! Golaço, pai! Ô, João!